Olá pessoal, eu sou Adriano, professor de artes. Hoje nós vamos falar sobre um assunto bem interessante que é sobre artes visuais do período romano. A gente vai conhecer hoje as artes visuais romanas mostrando seus elementos essenciais. A gente vai tentar trazer, pessoal, pelo menos essa relação com relação à arte romana de antigamente com hoje. A gente vai tentar entender, de certa forma, a construção dessa arte e o foco deles, de que forma eles fizeram com que essa arte fosse tão famosa e como é que era a forma que eles fizeram exatamente a assimilação da cultura grega dentro desse contexto romano. Contextualização. Com a execução do fato de uma escultura ter roupas e outra não, você consegue encontrar diferença entre uma ou outra que diz respeito à proporção e estilo? Você olhando duas esculturas, uma escultura grega e romana, você consegue, de repente, você vê uma diferença? Você consegue notar alguma coisa que seja mais marcante de uma cultura da outra? Nessa aula a gente vai responder. Período greco-romano. As diferenças são muito pequenas, como, por exemplo, a movimentação, as roupas, pois a proporção utilizada é a mesma e o estilo feito em mármore branco também. Primeira coisa, gente, que tem que deixar bem claro, que Roma, ela sempre foi uma nação muito funcional. Vamos ver pelo menos o começo dela. Digamos, vamos tentar analisar a história mitológica. Nós temos lá Numitor, um grande rei, o rei de Alba Grande. Esse rei é deposto pelo seu próprio irmão e a sua filha é condenada à castidade para que não tenha descendência. Réia Silvia é sua filha. Réia Silvia é desposada por Marte. Marte, o deus da guerra romano, e surge Rêmulo e Rômulo. Os dois gêmeos são jogados no rio Tibre, desculpa, e nesse rio eles são resgatados por uma loba, e a loba cuida deles, até que surge Fausto, um pastor, e os cria até a maioridade. Na hora que eles são adultos, eles voltam até o reino do seu avô, coloca o avô novamente no poder, e é dado autorizado eles fundarem uma cidade. Rômulo e Rêmulo tem uma certa discussão, até que, infelizmente, Rômulo mata Remo e funda Roma. Então Roma já nasce com aquele ímpeto de serem filhos de Marte, já tem aquela coisa muito, vamos colocar, muito bélica, muito de guerra. Então ele já tem aquela coisa de conquistar, de dominar. Então eles são muito práticos, eles veem o que é interessante e pegam para a cultura deles. A primeira escultura é grega e a outra é romana, que mostra o caráter romano de se apropriar das coisas boas de cultura de determinado território ocupado. Ou seja, como eles já têm essa visão de conquista, eles vão chegar nos locais que eles vão conquistar, vão analisar tudo o que está acontecendo nesse contexto. Aquilo que é interessante, que é bom, que vai ser proveitoso para o território romano, eles vão pegar para eles. O que não é legal, eles não utilizam. E quando eu falo mármore branco, é bom lembrar vocês, gente, que todas as esculturas gregas e romanas eram muito coloridas. E nós conhecemos ela como branco, sem cor nenhuma, por causa do tempo que foi desgastando, lembrando que eram exatamente elementos térreos, ou seja, toda a tinta era feita à base de algum elemento natural. E por isso que os anos eles foram se perdendo. Outra curiosidade: como os gregos tinham diversos avanços culturais, principalmente em decorrência ao período clássico, os romanos acabaram se apropriando de muitas coisas gregas, que tanto que nós utilizamos o termo greco-romano para falar do estilo de época por tantas semelhanças. Então, sempre quando a gente falar do período greco-romano, é considerado um período clássico. Por que período clássico? Clássico porque várias outras coisas vão ser classificadas através dessa junção dessa arte greco-romana. Opa! Desde o começo, Roma teve uma mentalidade prática acima de tudo. Tiveram influência grega, pois acharam pontos positivos, mas nem tudo quiseram aproveitar. Gente, eu fiz um joguinho de palavra aqui bem interessante, só para a gente poder notar qual a mentalidade de Roma, que tem uma visão de cidade grande, com relação à Grécia, que tinha uma mentalidade de cidade sendo descoberta, uma mentalidade do saber humano, uma mentalidade do descobrimento. Vamos mais ou menos analisar. Gregos e romanos. Grego, beleza. Romano, poder. Aquilo que eu falei para vocês. O grego, ele se admirava daquilo que é belo. O corpo, por exemplo, o corpo humano, para o grego, era considerado uma máquina perfeita dada pelos deuses. Já para o pensamento romano, o que importava é o poder. Sabe aquele DNA de Marte, deus da guerra? Eles queriam ser conhecidos, eles queriam ser a mão de ferro sobre a face da terra. Verdade, gregos, romanos, direito. O grego falava assim: conhece-te a ti mesmo. Então, se conheça você mesmo para você saber o que você é. Se lembra do metrô que eu falei em outras aulas? Aquela medida perfeita que o grego teria que andar? Aquela medida que é conforme a vontade dos deuses? Já o romano, o que que ele faz? Ele cria um direito. O que que é o direito? Direito exatamente são as leis para preservar aquilo que é sua propriedade. Então, o direito que você conhece, a profissão de advogado que se conhece, nasce lá em Roma. Por isso, os termos jurídicos são muito romanos. Nós temos a filosofia. Em contrapartida, romanos, nós temos a lei. A verdade,
pela filosofia, a filosofia é exatamente ser amigo do conhecimento. Então o grego tinha essa mentalidade de conhecer a tudo à sua volta, saber o porquê está lá. Já o romano, ele tinha a lei. Tem uma frase que fala assim, dura lex, sed lex, ou seja, a lei é dura, mas é lei. Então eles são muito da lógica. Sim, sim, não, não. Essa era a resposta final deles. Gregos, atletas, romanos, circo. Enquanto os gregos gostavam do exercício físico, gostavam de trabalhar o seu corpo, já o romano, ele gostava do circo romano. O que é o circo romano? Gladiadores, luta de animais selvagens. Um tempo depois, inclusive os cristãos sendo mortos por animais ou por pessoas. Então eles gostam dessa coisa do sangue da areia. Essa é a mentalidade deles. Última palavra, gregos, conhecer, romanos, conquistar. Enquanto o grego queria conhecer e queria crescer como seres humanos, como civilização, o romano queria o quê? Ele queria conquistar tudo que estava à sua volta. Tanto é que no mundo antigo, digamos que 2/3 do mundo conhecido na época era romano. Era uma nação romana, era o império romano, eram as leis romanas, eram os caminhos romanos, era a forma de viver romana. E as pessoas queriam se tornar cidadãos romanos naquela época. E nós temos uma grande evolução na arquitetura romana. Arco romano possibilitou maiores vãos, alturas e distribuição de peso, muito mais eficaz que somente colunas gregas. Essa tecnologia foi importantíssima para a possibilidade da criação de monumentos arquitetônicos gigantescos e memoráveis. Lembrando, gente, que quem ensinou os romanos foram os gregos, e quem ensinou os gregos foram os egípcios. Então nós temos essa herança lá do Egito vindo para a Grécia e da Grécia sendo transferido para Roma. Agora pense o seguinte, a inovação é o arco. Eu vou fazer um exemplo bem simplesinho que vocês vão entender muito bem o porquê que é tão inovador o arco. Digamos que nós temos um dintel, que é aquela pedra reta, e nós temos dois pilares. Agora o dintel está aqui em cima e tem esses pilares aqui dos lados. Agora imagine essa pedra recebendo gotas de água, todo santo dia. A gota vai indo, tum, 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 e vai acumulando aquela água em cima desse dintel. E como uma superfície reta, o acúmulo de água vai fazer o quê? Vai fazer com que essa superfície comece a envergar, comece a ter muito peso até que venha a quebrar. Então o peso em cima sobre o dintel, esse peso é que fazia com que as construções não fossem tão altas. Eram reforçados o padrão egípcio, no qual o grego fez com que ficasse melhor com a existência das colunas. Só que mesmo assim, era muita pressão em cima desse dintel. Agora imagine o seguinte, eu tenho um arco. Agora tem uma superfície arredondada e a água bate, na hora que ela bate, ela desce para o lado. Ela bate, ela desce para o lado. Ela bate, ela desce para o lado. O que acontece? Não existe mais o acúmulo na parte de cima do arco. Então, existe uma distribuição da força. Por isso que os romanos agora conseguem fazer estruturas gigantescas, enormes, e por isso que dentro de uma cidade romana você vai encontrar prédios. Por quê? O arco ele faz a distribuição eclética da força. Então, agora ela pode sustentar muito mais espaço. E você vai ver, inclusive, nas construções romanas, aqueles salões enormes sem colunas. Por quê? O próprio arco vai sustentar o seu peso. Então, isso foi uma inovação muito grande dentro do período antigo. Arquitetura, ainda falando arquitetura, Coliseu. Anfiteatro Flávio, que é o nome verdadeiro, construído em 72 d.C. por Vespasiano e terminado em 80 d.C. por Tito, filho de Vespasiano. Estrutura de 48 metros de altura, na verdade, os originais eram em torno de 52 metros em elipse, com o primeiro andar em estilo dórico, o segundo em jônico, o terceiro em coríntio. Uma homenagem à cultura grega e apelidado de Coliseu por causa do antigo colosso de Nero, transformado em Deus Invictus. Olha que interessante, gente. Nós temos uma estrutura de 52 metros. Se você vê, vocês estão enxergando que tem arcos em todas as partes aqui desse Coliseu. Outra coisa, ele está em elipse, ou seja, ele não é um círculo, ele é uma elipse perfeita. É o mesmo sistema, pessoal, que nós temos dos estádios modernos hoje. É a mesma coisa. E mais uma, ele tem uma homenagem a exatamente a arquitetura grega, porque ele começa no primeiro momento como dórico, depois jônico, depois coríntio. Lembrando vocês que aqui os dóricos jônicos são as nações que deram origem exatamente ao povo grego, ao povo grego, exatamente. Eles deram origem. Então está tendo uma homenagem, que são as fases exatamente da arquitetura grega. Então a gente vê que está tendo aqui uma homenagem exatamente a toda a cultura grega, exatamente pela questão da contribuição dessa arquitetura. E uma coisa bem interessante, nós temos um apelido graças a essa escultura ali. O que acontece, gente? Quando foi feito o Anfiteatro Flávio, que é o nome verdadeiro,
ele foi feito exatamente para pagar o nome de Nero. Nero, ele tinha um palácio aqui que era chamado de Aurea Domus, ou seja, palácio de ouro ou casa de ouro, como seja melhor. Era feito com uma frente de folhas de ouro, com pedras preciosas, eram 140 quartos, era uma coisa estupenda, enorme. E tinha um colosso, uma estátua de bronze de 30 metros do próprio Nero. Ele nem se gostava, né? Ele fez esse colosso enorme. Quando Nero saiu do poder e Vespasiano assumiu, depois de quatro imperadores que vieram na sequência, Vespasiano foi aquele que colocou o império novamente nos eixos, ele quis apagar toda a memória de Nero. O que ele fez? Ele destruiu essa cidade, essa casa, deixou somente o colosso, porque o colosso ele foi transformado no deus Invictus, ou seja, um deus romano. Só que, pelo fato de estar esse colosso muito tempo lá, todo mundo falava, é ali perto do colosso, perto do colosso, por isso que virou Colosseum, ou seja, Coliseu, que nem Museum. Museum é a casa das musas, então Coliseum seria a casa do colosso, e se tornou Coliseu como um apelido, que até hoje é dado esse apelido. Então, na verdade, é Anfiteatro Flávio. E lembrando que nessa estrutura aqui, que tem uma arquitetura estupenda, nós temos uma capacidade de 50, 70 mil pessoas. Gente, para a época era uma coisa estupenda. Era como se fosse a Copa do Mundo sendo feito dentro de uma cidade, era esse estádio dentro da cidade de Roma. E nós temos o Coliseu, é feito em pedra travertina, tufo, que é uma pedra calcária, mármore, concreto e 300 toneladas de grampos e ferros para sustentação. Tinha um velário, cobertura para chuva e sol, que nos estádios modernos, que existe até nos estádios modernos, como persianas, que desenrola em elipse para o centro em tiras por roldanas. Olha o que é tecnologia, como os caras, eles eram assim, excepcionais, muito à frente do seu tempo. Lembrando vocês que dentro da cultura romana, o próprio centro do Coliseu, ele era um centro que tinha elevadores na parte de baixo. Ou seja, quando os gladiadores eram levados para a parte de cima, eles vinham elevadores. Animais selvagens eram levados em elevadores. Lembrando que o romano, ele já dominava a hidráulica. Era outra coisa, outra ciência que tinha na antiga Roma. Outra coisa interessante, gente, que eles já começaram a fazer experiências com vapor. Uma coisa que não foi tão divulgada, que só começou. E isso veio da Revolução Industrial, muitos anos depois. Só que nós vimos que eles têm aqui, dentro do Coliseu, uma estrutura muito forte. Pedra travertina era uma pedra muito encontrada na época. A pedra calcária também. E uma coisa interessante são as 300 toneladas de grampos. Pode reparar, gente, que está cheio de furinhos aqui dentro da estrutura. Por quê? Além de ter o cimento, que era um cimento com base de cinzas, eles tinham esses ferros de sustentação para ter exatamente uma estabilidade muito firme com relação à sua estrutura. Eles queriam ter certeza que aquilo seria perfeito. E por isso que eles colocavam esses pregos. E uma coisa bem interessante, que o velário. O que é o velário, gente? Pensa o seguinte, nós temos aquela elipse. A elipse, ela tem várias cordas que elas são direcionadas para o centro dessa elipse. E lá no centro, digamos que vai ficar uma abertura, vai ter como fosse um círculo de corda e várias cordas auxiliares que vão até aqueles, deixa eu mostrar aqui no anterior, até esses pilarzinhos aqui. Então, dos pilarzinhos vão cordas até o centro e tem uma elipse de cordas lá. O que acontece? Quando tem chuva, tem muito sol, várias pessoas, eles puxam essas roldanas e essas tiras, elas se esticam. Então, uma tira se estica aqui, outra tira se estica aqui, outra tira aqui do lado e outra aqui do lado e outra do lado. Quando você vê, você tem um estádio coberto que nem o estádio de hoje. Então, quer dizer que quando teria algum evento em torno do meio-dia, que é aquele sol muito forte, todo mundo dentro desse enorme estádio estaria na sombra e poderia assistir o teatro com grande tranquilidade. E se tivesse uma chuva torrencial, aquela chuva que viesse até mesmo com o vento, teria as paredes de Coliseu para proteger o pessoal e teria essa cobertura. Então, durante a chuva, as pessoas também poderiam assistir esses espetáculos que tinham ali no circo romano. E nós temos também o Panteão. Panteão de Roma, uma das construções mais conservadas do mundo antigo, com 43 metros de altura, dedicado aos sete deuses planetários. Uma arquitetura estilo grego, né? Sendo que a parte de trás com a mesma estrutura do Coliseu. Rafael, pintor da Renascença, encontra sepultado lá, pois hoje é uma igreja cristã. Outra inovação, gente, o Panteão. Você lembra que eu falei para vocês que agora as construções romanas, elas não têm mais aquelas colunas? O Panteão, quando você entra lá, você vai ver aquele espaço enorme, mas enorme, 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 sem colunas. Ou seja, nós temos uma grande cúpula e nós temos exatamente o arco fazendo o seu trabalho. Outra coisa, 43 metros. Gente, para o mundo antigo, 43 metros é como se fosse um arranha-céu na época. É muita estrutura, é muito grande e foi uma grande inovação. E mais uma,
sete deuses, ou seja, era um grande templo para aqueles deuses que tinham nomes de planetas, Júpiter, Urano, Plutão, todos esses deuses estavam ali dentro e eram representados, então era um local de culto. Mas uma coisa, o pintor Rafael, ele está sepultado lá. Com o decorrer do tempo, essa estrutura ela acabou se perdendo quando Roma caiu e acabou sendo adotada pelo cristianismo romano e se tornou uma igreja. E tanto é que Rafael, antes de sua morte, ele pediu que ele queria ser enterrado lá porque era um local que ele admirava demais e por isso que ele está lá até hoje. E nós temos dentro do Panteão outra coisa interessante, não possui janelas por causa da sua estrutura de cúpula, que exige paredes grossas e resistentes. No alto, portanto, temos um óculo, que é essa abertura ali em cima. Uma janela para luz e entrada de ventilação. Não foi feita por placa, mas por concreto pozzolano, moldado, cinzas vulcânicas na região de Pozzuoli, na região do Vesúvio, que foi a primeira versão do concreto romano, cinzas e cal. Outra coisa interessante, quando você tem uma construção muito forte e ela exige paredes grossas, não tem como fazer janelas. Então, como existe 43 metros e precisa de muita sustentação, então foi feita uma estrutura totalmente redonda, sem janelas, para sustentar essa cúpula e todo esse peso. Uma inovação que aconteceu. Não existe agora placas, mas existe exatamente o concreto moldado. Gente, para antigamente, que era tudo feito na base do corte de pedra e o empilhamento, fazer um molde, fazer o cimento ser derramado nesse molde e fazer a secagem foi uma inovação muito grande. E mais uma, como não tinha como entrar luz e entrar ar porque não tinha janela, eles fizeram isso, o óculos. Por isso que nós temos o termo óculos, ou seja, aberturas. E essa abertura é que entra, no caso, a luz e a chuva. Nos dias de hoje, se você for lá em Roma e presenciar, num dia de chuva, o incrível que pareça, pode ter vento, pode ser uma tempestade, vai molhar somente a parte do centro. E os empregados estiram isso com o rodo, ou seja, a parte de em volta aqui, a chuva ela não se espalha, ela fica concentrada só no meio, porque não existe meio de propagação, porque o óculo ele é muito direcional, mas a luz solar ela consegue refletir nas paredes e ela consegue clarear todo o ambiente, então fica tudo muito claro, uma genialidade. E nós temos arquitetura em basílica. Basílica era um prédio funcional com um corredor central e as áreas laterais que deu origem às igrejas modernas. Não temos nenhuma basílica preservada hoje. Gente, a basílica é uma coisa muito legal. Por quê? É como se fosse um shopping center. Nós temos aqui um corredor central e nós temos várias lojas do lado. Aqui tem um modelo, aqui outro modelo. Então a pessoa entra aqui, várias lojas, eram prédios públicos, tribunais, qualquer coisa que era necessário, um prédio muito fácil de se estruturar, era utilizado a basílica. E nós temos arquitetura de monumentos. Nós temos, por exemplo, Constantino, o Arco de Constantino. Homenageia vitórias militares do período da greve. Homenageia as vitórias militares romanas. Só que teve um período de greve dos artistas. Elementos tirados de outros arcos e reutilizados. Cabeças removíveis de imperadores para o reaproveitamento dos arcos. Desculpa, gente, estou gaguejando. O que acontece? Os arcos era exatamente uma estrutura para que os imperadores passassem por baixo e pudessem noticiar suas grandes vitórias. Então existia um registro de várias vitórias romanas. Só que, em especial, o período de Constantino, porque nesse período teve uma greve dos artistas. Eles não estavam contentes com o que eles estavam ganhando. E Constantino, ele queria às pressas trazer uma vitória que ele teve, uma vitória militar. E o que acontece? Ele pediu que os seus compatriotas fossem outros arcos imperadores que já tinham falecido e pegassem vários elementos. Então, na verdade, eles roubaram outros elementos e fizeram esse arco. Uma coisa bem interessante, gente, que nessa época a cabeça dos imperadores era removível. Por quê? Porque quando esse imperador morresse e outro imperador surgisse no poder, ele podia utilizar o mesmo arco. Então, eles tiravam a cabeça e colocavam a cabeça do imperador atual. Você vê como eles eram bem práticos. E nós temos outra arquitetura de monumento, que é a Coluna de Trajano. Coluna de Trajano homenageia a conquista militar do imperador, construída de 106 a 113, 200 metros de cena em baixo relevo ao redor da coluna espiral com grande realismo. Mesma coisa, sempre o romano tem aquela coisa de trazer as suas conquistas. São 200 metros de história em quadrinho, gente, contando uma batalha inteira e hiperrealista. Se você colocasse isso um do lado do outro, você vai ver a progressão toda a batalha. Era uma outra forma de eles fazerem suas homenagens militares. E nós temos a parte da escultura romana. Pater familias, pai de família, figura masculina que dominava seu ambiente familiar, tendo absoluto poder em sua casa. Quando ele morria, era comum realizar uma escultura do seu rosto para decorar local chamado de Lararium, uma espécie de altar ao qual os cidadãos podiam orar os seus deuses e também em memória do patriarca da casa. Eles tinham essa questão que nós temos até hoje, os porta-retratos. Eles tinham essa questão de homenagear os seus antepassados.
Tanto que em suas orações ele sempre falava com os antepassados no sentido de honrar eles. A lareira que nós conhecemos hoje dentro das casas era conhecida como lararium, ou seja, era um altar onde se colocava a figura do seu ente querido morto. Como eles usavam as máscaras mortuárias, você vai ver um realismo muito grande. Inclusive essas figuras pequenas que eram feitas de cera ou pedra eram chamadas de lares, por isso que é lararium. E lares veio acabar se tornando o termo lar que nós conhecemos até hoje. E nós temos escultura romana, também esculturas equestres, simbologia militar para divulgação do imperador, ou oficial militar de grande patente. E nós temos três tipos de código: quatro patas, três patas, duas patas. Quatro patas, a pessoa teve morte natural, quatro patas no chão. Três patas no chão, a pessoa teve um ferimento que depois levou à morte. E duas patas, a pessoa morreu em batalha. Essa regra de escultura é usada até hoje. Então, se está o cavalo totalmente no chão, a pessoa morreu na morte natural. Três patas ferida, posteriormente morre, e duas patas no chão, e ele, durante a batalha, ele acabou falecendo. Até hoje é utilizado isso. Vamos fazer um exercício bem rapidão, gente? Esse costume de ter um pequeno altar em casa ainda existe? Você pode citar algum exemplo para mim? Você já viu alguma escultura equestre? Onde e como ela estava representada? Escreve lá que eu estou aguardando vocês. Até! Responderam lá, pessoal? Vamos em frente. Primeiramente, o que a gente tem hoje sobre a pintura romana, pessoal? Nós vimos exatamente o resultado de Herculano e Pompeia. Exatamente aquilo que foi preservado nessa erupção em 79 d.C. Isso que a gente vai ter exatamente como resultado para a gente ter uma análise do que aconteceu no passado. Seguindo em frente. Pintura decorativa. Lembrando vocês, gente, que os romanos eles foram o pai do design interno. Eles começaram exatamente a ter a preocupação de deixar as domos, as casas, totalmente decoradas de uma forma que seja agradável no momento do romano entrar em sua casa. Então, nós temos quatro estilos que fizeram parte desse design interno. O primeiro estilo é a incrustação, cobrir a parede com gesso imitando placas de mármore. O segundo é arquitetônico, ilusão do aumento de ambiente. A terceira, ornamental, parede lisa com efeitos e ornamentos, quase que um abstrato. E nós temos ecletismo, ilusão com efeitos, o estilo 2 e 3 juntos. Vendo aqui, então nós vemos uma ilusão, isso aqui era uma parede lisa, mas foi feito como se fosse uma parede com textura. Segunda coisa, gente, aqui começam as primeiras noções de perspectiva, ou seja, está tendo uma ampliação. Lembrando vocês que os domos não tinham exatamente janelas, nós tínhamos aberturas no teto para entrar a luz e entrar inclusive até a água para poder encher seus tanques de abastecimento de água. Então nós temos aqui um aumento desse ambiente interno das paredes, então como se fossem janelas artificiais, já um falso 3D e já exatamente uma projeção da imagem, um início da perspectiva que seria exatamente lá na Renascença, ela seria exatamente desenvolvida. Nós temos o 3, nós temos um enfeite com padrões geométricos e cores, e nós temos o número 4, que é a mistura desses 2 e 3, que é bem interessante. Retratos, já falamos agora na vez passada, nós falamos sobre esse costume, nós temos até hoje de pegar esses retratos e deixar dentro de casa como registros antepassados. E nós temos a pintura de mosaico. Os mosaicos eram exatamente aquelas pequenas pedras tecelas que elas formavam grandes desenhos. Eram utilizados em várias partes dentro da casa, no chão e nas paredes, inclusive. E nós temos o mosaico de pavimento. Sabe essas calçadas que nós temos nas nossas ruas hoje? Herança romana. Então nós temos padrões simplificados geométricos para dar grandes espaços amplos, para que tenha uma decoração no momento que a pessoa possa andar por aquele espaço. Vamos fazer um exercício bem rapidinho, gente? Responda as seguintes questões. O que você acha desse costume de utilizar pintura nas paredes de uma casa de forma decorativa? Que técnica de mosaico de piso é algo que existe ainda hoje? Você já viu? Em quais circunstâncias? Responde lá, pessoal. Eu quero ver a resposta de vocês. Até! Responderam lá, pessoal? Beleza, manda para nós. O que a gente viu na aula de hoje?
Nós vimos arte romana e seu caráter urbanístico, arquitetônico, escultórico, pictorialista, inovador. A gente viu como a arquitetura ela mudou exatamente a cara da cidade moderna. Então, os calçados que nós conhecemos hoje, as casas decoradas, a perspectiva surge lá, a ampliação de ambiente, o falso 3D, a gente vê coisas com volume, a gente vê colunas achando que é verdadeira, chega lá perto, é ilusão. E nós vimos também a parte de escultura, a invenção do busto, a invenção romana, a questão dos ancestrais, a homenagem aos ancestrais, a questão dos porta-retratos. E nós vimos também essa pintura interiores, essa coisa de fazer o design que a gente conhece hoje, deixar uma casa bem agradável, invenção romana, gente. Então a gente vê a inovação que eles fizeram. Pessoal, espero que tenha sido agradável, que possamos ter aprendido bastante coisas e nós nos encontramos na próxima aula. Até, tudo de bom para vocês.